Oi, gente! Hoje vocês estão aqui com a Cris e hoje eu vou cantar a música da Larissa Manoela na hora H. Solta o som, DJ! Cada vez que eu tento te encontrar, eu não me acho. E quanto mais eu tento te agradar, eu não relaxo e sempre faço de tudo pra não demonstrar que eu iria até o fim do mundo. Manhã, como foi que a senhora botou aquele coisa de eu e Lipe na internet?